Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Amém. Os amigos, reunimos-nos neste altar, aqui no Convento de São Domingos. Nós todos os dias celebramos a Eucaristia, mas que hoje juntamos algumas intenções, uma que nos foi pedida, vamos lembrar também Mário Sozinha, mas a família do Aristides Sousa Mendes e a Fundação, como celebram hoje, celebramos todos hoje, o 70º aniversário da sua morte. Há 70 anos atrás, em Lisboa, no Hospital da Ordem Terceira, por volta das 4 da tarde, Aristides Sousa Mendes fazia a sua passagem. Se quisermos usar uma imagem religiosa, como se muitas vezes se reza na Salve Rainha. E depois deste desterro, mostrai-vos Jesus. E assim foi a passagem de Aristides Sousa Mendes, que inclusivamente pediu para que lhe vestissem o hábito franciscano, e assim a partir deste mundo. Lembramos esta figura não como alguém do passado, mas alguém que permanece vivo, obviamente na memória daqueles que conheceram, os que receberam tão grande herança, porque física e monetária não foi nenhuma, portanto, esta herança imaterial, tão forte e tão profunda, mas também com honra que, como portugueses, sentimos a vida deste homem pelo bem que fez neste mundo. Vamos então, para bem celebrarmos esta Eucaristia, preparar os nossos corações e reconhecer que somos pecadores. Confessemos os nossos pecados. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos, que eu caí muitas vezes por pensamentos e palavras, atos e omissões, por minha culpa, e peço à Virgem Maria, aos anjos e santos e a vós, irmãos, que rogueis por mim e a Deus, nosso Senhor. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna.
Glória a Deus nas alturas e paz da terra aos homens que foram amados. Senhor Deus, Rei dos céus, Deus Pai Todo-Poderoso, nós vos louvamos, nós vos bendizemos, nós vos adoramos, nós vos glorificamos, nós vos damos graças por vossa imensa glória. Senhor Jesus Cristo, Filho unigênito, Senhor Deus, Cordeiro de Deus, Filho de Deus Pai, vós que tirais o pecado do mundo, tem piedade de nós. Vós que tirais o pecado do mundo, acolhei a nossa súplica. Vós que estáis à direita do Pai, tem piedade de nós. Só vós, Jesus Santo, só vós, Senhor, só vós, o Altíssimo Jesus Cristo, com o Espírito Santo, da glória de Deus Pai. Amém. Oremos. Senhor nosso Deus, que todos os anos nos alegrais com a solenidade da ressurreição de Cristo, concedei pela vossa bondade, que celebrando dignamente estas festas da terra, mereçamos chegar às alegrias do céu. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus, e convosco vive e reina na unidade do Espírito Santo, por todos os séculos dos séculos. Amém. Leitura dos Atos dos Apóstolos. Naqueles dias, Pedro e João subiram ao templo para a oração das 3 horas da tarde. Trouxeram então um homem coxo de nascença, que colocavam todos os dias à porta do templo, chamada Porta Formosa, para pedir esmola aos que entravam. Ao ver Pedro e João que iam entrar no templo, pediu-lhes esmola. Pedro, juntamente com João, olhou fixamente para ele e disse-lhe: olha para nós. O coxo olhava atentamente para Pedro e João, esperando receber deles alguma coisa. Pedro disse-lhe: não tenho ouro nem prata, mas dou-te o que tenho. Em nome de Jesus Cristo, o Nazareno, levanta-te e anda. E, tomando-lhe a mão direita, levantou-o. Nesse instante, fortaleceram-se-lhe os pés e os tornozelos, levantou-se de um salto, pôs-se de pé e começou a andar. Depois, entrou com eles no templo, caminhando, saltando e louvando a Deus. Toda a gente ouviu a caminhar e louvar a Deus, e sabendo que era aquele que costumava a estar sentado,
a mendigar à porta formosa do templo, ficaram cheios de admiração e assombro pelo que lhe tinha acontecido. Palavra do Senhor. Exulte o coração dos que procuram o Senhor. Exulte o coração dos que procuram o Senhor. Aclamai o nome do Senhor, anunciai entre os povos as suas obras, cantai salmos e hinos, proclamai todas as suas maravilhas. Exulte o coração dos que procuram o Senhor. Gloriai-vos no seu santo nome, exulte o coração dos que procuram o Senhor. Considerai o Senhor e o seu poder, procurai sempre a sua face. Exulte o coração dos que procuram o Senhor. Descendentes de Abraão, seu servo, filhos de Jacó, seu eleito, o Senhor é o nosso Deus e as suas sentenças são lei em toda a terra. Ele recorda sempre a sua aliança, a palavra que empenhou para mil gerações, o pacto que estabeleceu com Abraão, o juramento que fez a Isaac. Chamada Emaús, que ficava a 2 léguas de Jerusalém. Conversavam entre si sobre tudo o que tinha sucedido. Enquanto falavam e discutiam, Jesus aproximou-se deles e pôs-se com eles a caminho. Mas os seus olhos estavam impedidos de o reconhecer. Ele perguntou-lhes: que palavras são essas que tocais entre vós pelo caminho? Pararam com um ar muito triste e um deles, chamado Cleofas, respondeu: tu és o único habitante de Jerusalém a ignorar o que se lá passou nestes dias. E ele perguntou: o que foi? Responderam-lhe: o que se refere a Jesus de Nazaré, profeta poderoso, em obras e palavras, diante de Jesus e de todo o povo. E como os príncipes dos sacerdotes e os nossos chefes o entregaram para ser condenado à morte e crucificado. Nós esperávamos que fosse ele quem havia de libertar Israel. Mas afinal, é já o terceiro dia depois que isto aconteceu. É verdade que algumas mulheres do nosso grupo nos sobressaltaram. Foram de madrugada ao sepulcro, não encontraram o corpo de Jesus e vieram dizer que lhes tinham aparecido uns anjos a anunciar que ele estava vivo. Alguns dos nossos foram ao sepulcro e encontraram tudo como as mulheres tinham dito, mas a ele não o viram. Então Jesus disse-lhes: homens sem inteligência e dentes de espírito, para acreditar em tudo que os profetas anunciaram. Não tinha o Messias de sofrer tudo isso para entrar na sua glória? Depois, começando por Moisés, passando pelos profetas, explicou-lhes em todas as Escrituras o que lhe dizia respeito. Ao chegarem perto da povoação para onde iam, Jesus fez menção de seguir para diante, mas eles convenceram-lhe a ficar dizendo: fica connosco, porque o dia está a terminar e vem caindo a noite. Jesus entrou e ficou com eles. E quando se pôs à mesa como um pano, recebeu a bênção, partiu e entregou-lhe. Nesse momento abriram-se os olhos e reconheceram-no. Mas ele desapareceu da sua presença. Disseram então um para o outro: não havia cá dentro o nosso coração quando ele nos falava pelo caminho e nos explicava as Escrituras? Partiram imediatamente de regresso a Jerusalém
E encontraram reunidos os onze e os que estavam com eles que diziam: na verdade, o Senhor ressuscitou e apareceu a Simão. E eles contaram o que tinha acontecido no caminho e como o tinham reconhecido ao partir do pão. Palavra da salvação. Os queridos amigos, estas leituras que nós escutamos são as leituras que se leem hoje em toda a Igreja, ainda mais nesta semana que é tão importante para nós cristãos, que é a semana da Páscoa, a semana da Litânia da Páscoa. E a Igreja escolhe para esta semana, sobretudo o Evangelho, escolhe passagens que dizem respeito ao próprio dia da ressurreição de Jesus, ao dia que Jesus ressuscitou. E hoje escutámos o episódio que nós conhecemos dos discípulos de Emaús, que aconteceu no dia da ressurreição de Jesus, que é no dia de Páscoa, à tarde. E nós podemos imaginar o que é que estes discípulos de Emaús estavam a sentir e passaram a sentir. Estavam a sentir uma tristeza. Aliás, vê-se a tristeza era tal que nem conseguiam conhecer Jesus. A tristeza era tal que nem conseguiam conhecer Jesus. Tristes, frustrados, porque afinal andámos a seguir um mestre que dizia que ia ser o rei de Israel, que ia ser o grande vencedor, e afinal morreu. Desanimados, porque voltavam para a sua terra. E o mais, ainda por cima, a não acreditar no que as mulheres já tinham sabido também sobre a ressurreição de Jesus. É verdade que algumas mulheres nos vieram dizer que ele tinha ressuscitado, mas a ele é. Esta é a situação em que eles estavam. Não são estes dois, todos os discípulos. E aqui, honra seja feita às mulheres, que foram as únicas que no dia de Páscoa criaram a alegria da ressurreição de Jesus, em que o próprio Jesus desaparece, os anjos lhe aparecem, não aparecem a Pedro, não aparecem a João, não aparecem a Chico. Os anjos começam por aparecer às mulheres, e depois o próprio Jesus aparece às Maria Madalena, vai dizer aos meus irmãos que partam para o meu leito e vão encontrar com eles. Portanto, esta é a atitude destes discípulos. Tristes, desanimados, frustrados, iam regressar à mesmice, à sua vida. Como digo, tão tristes estavam que não reconheceram Jesus. E nós que felizes seremos se nas tristezas da nossa vida conseguirmos encontrar Jesus. Jesus foi-se a caminho, foi-se a caminho com eles, não se apresentando, mas faz caminho com eles. E vai-lhes falando daquilo que na Bíblia se falava sobre a ressurreição de Jesus. Que afinal, essa era uma hipótese que poderia acontecer. Na Bíblia, no Antigo Testamento, havia passagens que afirmavam que o Messias iria ressuscitar, sobretudo os livros de Isaías, que falam da glorificação daquele que sofre, mas que depois é glorificado. Mas se estivermos atentos ao Evangelho, é quando chegam em Emaús e quando Jesus se senta à mesa com os discípulos e repete os gestos da última ceia, como dizem agora os meus mais novos, lhes caiu a ficha e reconheceu Jesus. Os velhos estão cá todos, os que nós vamos usar na missa, e os que Jesus usou na última ceia. Pôs-se à mesa, tomou o pão, aceitou a bênção, partiu e entregou. O que Jesus fez na última ceia? Abriu os olhos naquela noite de Páscoa a estes discípulos de Emaús, que imediatamente o reconhecem. Depois há uma pergunta que eu já irei a ela, esta pergunta que é muito importante. Não havia cá dentro do nosso coração? Já sentiam ali qualquer coisa, não havia cá dentro do nosso coração, quando ele nos explicava as Escrituras. Mas o relato não acaba, o final feliz do relato, não é eles em Emaús a festejar
a ressurreição de Jesus. Eles, vejam, mesmo de noite, voltaram a Jerusalém para dizer afinal a verdade. Apareceu às mulheres, apareceu em Simão e apareceu em Jesus. E esta foi a alegria, e esta é a alegria que os cristãos têm que manter viva enquanto existirem cá neste mundo, todos nós. Jesus não morre porque ele está vivo em nós. Esse é o mundo. É a nossa vida. Jesus não morre porque está vivo em nós. E agora fazemos o salto para Aristides de Sousa Neto, que foi um dos que trouxe Jesus vivo na sua vida. Escutamos na primeira leitura o primeiro milagre de Pedro e de João. Volta a pensar, encontrou um coxo. Parece que não iam ligar muito, mas às vezes também não ligamos a quem espera uma esmola, a quem espera alguma coisa, é uma vida dele. É este coxo que os interpela, que esmola, e Pedro dá esta resposta extraordinária. Olha, não temos ouro, nós não temos ouro, não temos dinheiro, mas vamos te dar aquilo que temos, e o que é a fé em Jesus. E agora vamos às suas ouvidas. Foi a fé que o moveu à prática do bem. Foi a fé que o levou a salvar tanta gente naquele período tão difícil. O que ele tinha ao seu alcance, além da fé, era poder assinar vistos e libertar pessoas. E dar vida às pessoas. E ele próprio reconhece que não foi para mais tarde ser homenageado, não foi para ser o melhor dos cônsules. Não! Porque a fé assim o exigia. Então nós vemos como, 2000 anos depois, há alguém que imita a atitude de Pedro e João. Como quem diz, faço o que está ao meu alcance. Pedro, pela fé, faz aquele milagre. Eles dizem seus amigos. Com a fé, fez muitos milagres. Não salvou um, não salvou dois, milhares e milhares. Nós estamos a celebrar 70 anos da sua partida. As pessoas permanecem vivas, nós acreditamos pela fé, permanecem vivas em Deus. Por isso é que nós acreditamos numa vida eterna. Temos a vida biológica, 70, 80, 90, já não vai ir nos 6 anos. Mas estão com muita sorte, como diz uma minha senhora, que eu tenho 68 anos, Deus já se esqueceu de mim, mas eu não me importo. Celebramos os 70 anos da passagem do Cristo de Deus, a sua morte. Sabemos que aqueles que morrem em Cristo vivem eternamente com Cristo, mas tem que continuar vivo em Portugal, em nós. E era esta frase que eu ia buscar no Evangelho para terminar. Não havia cá dentro o nosso coração quando ele nos falava pelo caminho. O que ele fez tem que arder no nosso coração. Nós olhamos para o nosso mundo, não está fácil. Não está fácil. A crise dos migrantes e as políticas que se querem pôr em Portugal pelos migrantes. É disto que nós estamos a falar na Segunda Guerra Mundial. Estamos a falar em países que se dizem democráticos. Isto é perigoso. Porque parece que não são seres humanos como nós. Ou parece que há seres humanos de segundo e os brigantes. Portanto, é preciso continuar vivo hoje o espírito da Cristina de Sousa Neto. É preciso que haja cá dentro, que haja em cada um de nós, esta atitude libertadora. Salvar vidas. Isto, aliás, é muito dominicano, porque nós, dominicanos, nascemos para salvar almas. É a salvação das almas. Os dominicanos nascemos para salvar almas.
O Aristides dos Sousamentos dedicou a sua vida a salvar vidas. É importante. É isto que nós temos que fazer. Salvar vidas. Promovendo o outro. Integrando o outro. Sendo solidário com o outro. O final da vida de Aristides dos Sousamentos, como nós lemos no livro, em que ele vai ao fregório da comunidade judaica, não é? E quando a Valência percebe que eles são portugueses e que querem ter titulados portugueses, é ali, porque aqui é dos refugiados, e ele se identifica. Mas nós somos refugiados. Na sua própria terra, sentia-se refugiado. Ou seja, não é só pelo brilharete, mas é pela configuração solidária com os outros. E nós cristãos que estamos no mundo, temos que trazer esta humanidade. Ela é possível. No nosso país, na nossa Europa, é preciso criar laços de humanidade. Muitos farão pela democracia, pelos valores que nos regem. Nós, além disso, pela missão que temos por usarmos o nome cristão. Pela fé, também temos esse valor acrescido na prática do Pai. Vamos agradecer uma vez mais a Deus o dom da vida de Aristides Sousamentos. Certamente que qualquer pessoa que passou na vida dele e a quem o libertou esteve sempre e imensamente grato. Ainda temos alguns relatos de descendentes que lembram isso com amor e com carinho. Vamos agradecer o dom da sua vida e vamos pedir-lhe, porque acreditamos que nós estamos no Deus vivo, vamos pedir-lhe que inspire palavras e obras desta gente mais nova que está a construir o país, que está a construir a Europa e que quer um mundo melhor, para que perceba que o mundo melhor não se chega ao mundo melhor pela rejeição, mas só se consegue construir um mundo melhor pelo acolhimento e pela oportunidade que se pode dar a todos aqueles que se cruzam na nossa vida. Que assim seja.
O Senhor esteja convosco. Coração ao alto. Deus graças ao Senhor nosso Deus. Senhor Pai Santo, nos eterno e omnipotente, é verdadeiramente nosso dever, a nossa salvação, sempre nos louvemos. Mas com maior solenidade deste dia, em que Cristo, que é a nossa Páscoa, foi imolado. Ele é o poder de Deus, que tirou o pecado do mundo, morrendo, destruiu a morte e ressuscitando-nos toda a vida. Por isso, também, tudo a alegria pascal, exulta o género humano por toda a terra. Com os anjos e os santos, proclamamos a vossa glória, cantando com uma só voz. Vós, Senhor, sois verdadeiramente santo, sois a fonte de toda a santidade. Santificai estes dons, para mais o Deus, o vosso Espírito, de morte, segurando para nós, no corpo e sangue, de nosso Senhor Jesus Cristo. Glória e consagrado, para voluntariamente sofrer a morte do montão e das graças partidas, e deu aos seus discípulos, dizendo: tomai tudo o que tomeis, para o meu corpo, será entregue por vós. Igual modo, fiz a ceia com o cálice, que não vos deu graças, e deu aos seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei, este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Mas isto é memória de mim. Mistério da fé. Celebrando agora, Senhor, no memorial da própria ressurreição do vosso filho, nós oferecemos o pão da vida e o cálice da salvação, vos damos graças, porque os admitiste à vossa presença para vos servir nestes santos mistérios. Humildemente vos suplicamos, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos unidos pelo Espírito Santo num só corpo. Lembrai-vos que a vossa Igreja, dispersa por toda a terra, tornai perfeita na caridade, em comunhão com o nosso Papa Francisco, o nosso Bispo Rui e todos os ministros santos. Lembrai-vos também dos nossos irmãos, que agradecemos a esperança da ressurreição, e todos aqueles que da vossa misericórdia já partiram deste mundo. Admiti-nos na luz da vossa presença. Tendo misericórdia de todos nós, Senhor, dê-nos a graça de participar na vida eterna, com a Virgem Santa Maria, que vem de Deus, com São José, seu esposo, os bem-aventurados apóstolos e todos os santos, que desde o princípio do mundo viveram na vossa amizade, para cantarmos os vossos louvores por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo, em Cristo. Vós, Deus Pai, com a poderosa novidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória por todos os séculos dos séculos. Amém. Presentes agora com humildade e confiança a oração que o Senhor nos ensinou. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos. Livrai-nos com o nosso Deus Jesus Cristo, e dai a boa paz aos vossos filhos. Vós que disseste aos vossos apóstolos, deixe-vos a paz, não se afaste, e oreis aos vossos pecados. Olhai à fé da vossa Igreja, e dai-lhe a união e a paz segundo a vossa vontade. Vós que viveis e reinais pelos séculos dos séculos. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. Amém. E saudai-vos da paz. Thank you.
preparados para a ceia do Senhor, eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. O Senhor é nosso amigo, que entrega a minha morada, mas também nos salva da extinção. O corpo de Cristo nos guarda para a vida eterna. Amém.
Oremos. Senhor, que nos purificaste do bem pecado, fazer que a comunhão do sacramento do vosso Filho nos transforme em novas criaturas. Por Cristo, nosso Senhor. Amém. Uma maneira de mantermos viva a memória deste desposamento e de continuar vivo, com estes trabalhos estes e outros que se vão fazer junto dos mais novos, para que eles percebam o valor e a dignidade da vida humana, e é uma maneira de nós chegarmos a eles e que eles possam ir também formando a sua consciência da prática do bem e na ajuda ao próximo. A começar pelo nosso Criador, também já vem começar a aprender a fazer coisas boas. Senhor, esteja convosco. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso. Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Vou regressar à sua casa. E em paz, que o Senhor se acompanhe. Aleluia, aleluia. Graças a Deus. Aleluia, aleluia.